Pipa, valeu! Olha que
beleza. Para nós, os spotters aqui. Dá para ver a pipa? Pipa fez aí o agrado dos spotters aqui do Morrinho, mas olha o prejuízo que a companhia deve ter tomado, né? O tempo parado e o tempo combustível, o atraso nas entregas aí. Você gravou? Não dá, porque se eu tirar o tripé aqui, não dá. Você gravou, tá ótimo. Então depois aí o oxigênio aéreo vai publicar aí o momento que o pessoal tira a pipa que estava enroscada ali. Eu não consegui movimentar aqui o... Aqui pelo Instagram vocês conseguiram ver mais ou menos onde estava a pipa, né? Mas no YouTube não teve jeito para movimentar a câmera aqui. Porque assim, se você ficar andando muito aqui, você atrapalha o seu colega do lado, é melhor você ficar sempre numa posição fixa. Ah, muito bom. Você gravou ele. Grava ele saindo. Depois você vê o tempo que ele ficou na minha live. Show de bola, hein? Aí o 747, a gente achou que ele tivesse parado aqui para a foto aqui do Morrinho, com bastante spotters hoje. Mas, na verdade, ficou parado aí todo esse tempo aí devido a uma pipa que estava ali na taxiway, né? Então já foi retirada, mas olha o tempo que demora, né? Que agora vai fazer a vistoria. Duas pipas. Azul com amarela. Ah, a gente viu azul. Olha, tem amarela lá na frente? Uhum. Então vamos ver lá, que acho que daqui dá pra pegar. Se puxar, fica. Ih, tá na frente.
Olha, estamos vendo ali retirando a pipa, ó. Olha que beleza, então. São duas. O comandante ali deve estar. Vê se eu consigo puxar ele aqui, ó. Podia dar um tchauzinho pra cá, né? Seria interessante. Ó. Olhando aqui na. Agora vai. Agora vai. A calepau nesse carrinho, Ecos. Vou pegar então aqui a decolagem do. Isso aí, pra quem tá assistindo aqui pelo Instagram, se eu vir que vá até o YouTube, que eu vou cortar aqui a transmissão pra focar aqui na decolagem do 747. Obrigado aí a todos. E se tiver mais alguma coisa interessante aqui, eu mostro pra vocês. Só falta ele cair na hora que ele for decolar lá. Ó, o B.O. lá embaixo. Carrinho, passando devagarinho. Uma táxi? Não, aqui. De carro da segurança? Isso. Passando bem na boa. Pra mostrar que. Caiu mais uma, né? Ó, o vento tá levando ela. Então, nossa! Olha o Iberia. Isso aqui ia parar o Iberia. Cara, pra você falou de live, eu tenho aquele aparelho que são duas conexões. Né? Agora pra fazer. É. Mas é um aparelho. Soma até quatro conexões. Tem Wi-Fi, internet, dois chips. TV usa esse aí. Eu já vi a rapaziada do Record. Já pegou aqui na outra? Foi o único, eu tentei fazer com 4G só, não rolou. Viu? Não vira, fica o quê? O bitrate muito baixo? É, fica muito baixo. Aí tu consegue quanto de bitrate? Aqui? É. Tá dando quase 8 mil, viu? Isso que delícia. É que ele soma, né? Pega duas operadoras. Esse é o de entrada, né? Os da TV são maiores, né? Mas é 8 reais. Mas é muito caro, 10 mil dólares. Esse aqui é mil dólares. Você tem a mobilidade de chuva? Sim. Ó, tá vindo, é. Fica até desse lado aqui.